Ali, gente, tá subindo lá para as batatas lá para puxar os fardos e botar no caminhão. Pena que eu peguei eles já. Ah, mas tá vindo outro aqui. Vou ali falar com o seu Deca. Não, é parecendo um trator, olha lá. Trator mesmo, tá levando água. Tá bom? Ah, quem tá ali, gente, ó. É um amigo nosso, o Dalmo. Filho do seu Deca. Tá subindo lá pra batata. E eu vou ali fazer uma surpresa pro seu Deca. O seu Deca tá ali varrendo. E vocês que querem bem nesse homem hoje vão pegar ele fazendo um serviço que com certeza ele ama fazer. Eu não vou nem desligar a câmera. Eu vou com a Madalena lá. Tá varrendo ali que eu vi. Eu fui tomar um café. Ele tá até sem blusa de frio, né? Ah, tá sem blusa de frio. Esse pessoal aqui tem. Não, eu tô com duas, gente. Tá só, mas eu tô com duas blusas. Olha ali, ó. Olha lá, pessoal. Ele nem tá sabendo que eu tô aqui. Ah, já viu. Ô, homem esperto, Madalena. Já viu nós chegando, ó. Aí varrendo lá. E vassoura que ele mesmo faz. Vocês viram lá no vídeo, né? Bom dia, seu Deca. O senhor já tá se exercitando já cedo, hein? Hã? Bom, queridos amigos que amam seu Deca, que tem falado tão bem desse homem, tá ele aqui, ó. Que ventou bastante. Olha lá. Ô Cássia de Brasília, querida amiga, tá aqui seu Deca. Você ama tanto esse homem, você quer um bem tão grande nesse homem, ele tá aqui, ó. Transmitindo pro senhor, seu Deca, um abraço especial da Cássia de Brasília. Não sou da Cássia, é que a Cássia disse pra mim, quando você for lá, não vai esquecer de mim, hein? O nome dela marcou. A lá onde eles estão arrancando? Então, seu Deca, eu vi eles arrancando batata lá mesmo. Eu vou dar um jeito de dar uma chegadinha lá, viu? Agora, a banana tá aqui, viu? Ah, o golzinho aí que eu falei que eu encontrei descendo a serra. Olha lá, ó. E o seu Deca, toda vez que o seu Deca vai lá no alto, aí, ó. Aí, ó. Aí, ó, gente. Isso que eu chamo de riqueza, tá bom? Ó, dentro do carro dele, aqui no cantinho tem, e olha, mais ali, ó. Mais banana ali. Essa, pelo que eu tô vendo, são banana prata, seu Deca? Tem prata na liga. Na liga também tem? Deixa eu ver se tá aqui na liga. Não, esse aqui... Parece que é tudo, quase tudo prata, não é? Essa aqui é prata da família da Mamica, ó. É um tipo de uma mistura, seu Deca? Porque tá próximo um pé do outro, será? Ela é prata, sabe? Ela é prata, mas ela dá tipo na nuca. Ou seja, ela é uma prata grande. Ela dá grudada aqui a flor, né? Tem uma florzinha muito querida aqui, ó. Essa qual que é? Também não sei o nome. Também não sei não, seu Deca. Eu sei que ela é linda. Ela é muito bonitinha. É. Ela é muito bonita mesmo. Mas eu não sei o nome dela também, não. Tô não. Seu Deca me perguntou, gente, se eu conheço o ananás. Só que esse aqui é o bichinho furou ele. Ah, esse aqui que é o ananás? Esse é o ananás. Mas só que ele fica mais vermelhinho, né? Mas é você não tem um bloquinho furo. Então, sim. Uma broca pegou ele? Pegou. Isso aí só. O senhor plantou aqui mesmo? Plantar lá na serra. Ah, lá na onde o senhor tem aí. Eu preciso conhecer aquele lugar lá, porque do jeito que o Josué fala daquele lugar lá, meu lá Deus tem, do céu. Lá tem manga, tem muita coisa. Ele tava falando pra mim, falou assim, vamos lá, vocês falei, mas vou de coração. Abacaxi, muita coisa, mandioca. E o senhor cuida lá com essas mãos abençoadas, tudo a que planta. Nona. Diz que deu, foi muita nona, né, senhor? A bromba. A nona, diz que deu bastante? Deu, palhar já tudo. O povo tá invadindo lá, laranja, focão, apanharam tudo. Mas o pessoal da cidade, o senhor fala? Não. Não é nem da cidade, é gente que costuma fazer visita nas roças, gente aqui mesmo, terra queimada. Mas aí tem que ter o quê esperando eles lá, para fazer uma surpresa? Não, a gente...
sempre fala. O que aproveita é o que nós comemos. O resto os bichos comem, as mundiças, podrecem. Deu tanto de mangue que o Panhar lá ainda perdeu mangue. É? Perdeu mangue. Enquanto eu converso com ele, Madenão, é lá embaixo no pé. Aqui só. Pé de pera, né, Ben? Pé de pera que subiu o pé de chuchu. Ah, é o chuchu. Policum, lá tem. Quem olha daqui pensa que é pera, mas não é chuchu. Com pé de chuchu no pé de pera, né, Sadé? Tem pera, tem. Diz que perdeu foi muito caqui. Perdeu, né? Caqui perdeu. Mas, o pessoal parece que não gosta muito de caqui aqui, Sadeca? É. Parece que o pessoal não gosta muito? Não, é que não sabe comer o caqui. O caqui tem que deixar ele assim. Agora que ele fica molinho, aí a gente come ele. Ó. Esse daí tá madurando. Apanhei um, deixei aqui. Mas o caqui é muito doce. Tem duas qualidades, tem o mais brabo e tem um que já pode pegar ele meio verde, que ele é docinho. Esse é o caqui duro, né? É o caqui duro, mas tem um nome, né, Ben? Existe um nome para esse que ele tá falando, eu esqueci qual que é. Ai, ai. Não é esse que é o fuyu, caqui fuyu que a turma fala? Você não sabe? Não. Acho que tem um caqui que é chamado caqui fuyu. Dizem que ele é duro e já é doce. Tem duas qualidades aqui. Ali tem um pé que é do doce, melhor. E tem ali, tem mais pé. Ali tem um pé, ali tem um mundo. Então o senhor tem três pés, na verdade, né? Tinha quatro, cortei um na hora. Ah, cortei, vou cortar um? O outro tá ali, quer ver? Tá escondidinho lá embaixo? As galinhas que ele tem aqui, tão bonita, hein, velho? Ô, seu Beca, mostra pra nós a Marcela aí na horta que a dona Sevilla falou. Marcelinha. Marcelinha. Esse aqui já é um. Essa plantinha aqui já é um remédio, né, seu Deca? É. Essa aqui, ó. Qual que é essa daqui, seu Deca? Seu Deca? É... Não, essa aqui. É ameixa roxa. Ah, essa aqui então. Essa aqui é ameixa roxa. Ameixa roxa. É. Então essa aqui não é aquela que faz chá. Que a turma fala que tem. Ah, até lá na horta tem canelinha. Ah, então essa aqui parece com aquela. É terramicina. Terramicina ou coisa assim. Bom, não sei de cabeça agora. Essa aqui é ameixa também. É que aquele ali é um pé que saiu num. Ah, entendi, gente. Bom, vocês vão me perdoando os erros aí que eu tô aprendendo cada dia que passa, tá bom? Ah. A Marcela aqui, ó. Marcela? Aqui, ó, Marcelinha. Ah, a Marcelinha é essa. Ali também tem outra canteira. O senhor não deixa faltar, né, Sodeca? Não. Aqui tem outra canteira. Olha só isso aqui, Madalena. Olha o esterco que esse homem tem. Isso aí. Olha. Gente, pensa no esterco bem caprichado, ó. Olha a hortinha dele, que belezinha. Teve um dia que eu vim aqui que o Sodeca tinha uns repolhos aqui que. Pra pegar ele no braço, dava o que ver, né, Sadeca? Você quer fazer remédio também, ó. Tem poejo, Sadeca? Poejo. Poejo, né? Aqui tem mais Marcelinha, assim. Tem mais? Nossa. É tem mesmo. Marcelinha, ó. Verdade, olha o poejinho, que bonito. Mas dá um chá gostoso isso aí, hein? Aqui é o pranto. Aí é abacaxi. Aí tem lá, abacaxizinho tem lá, que beleza. Aí, tá lá, mano. É. Olha que coisa mais linda, não? E sem veneno, que é o mais importante, né, Sadeca? Ah, o caqui tá dali do bananeiro. Ah, o caqui tá pro lado de lá, Madalena. Olha lá o pé lá, ó. Lá do outro lado. E um pé bonito, hein? Ah, cara do chão. Ô, Madalena, como é que a gente chama esse aí na nossa região lá que nós nascemos? Que é? O senhor Deca tá mostrando lá? Que dá na terra. É o cará da terra? Cará da terra, é isso mesmo. Cê, nós plantávamos lá, lembra? Eu conheci o cará da terra quando eu conheci você, Madalena. Eu não conhecia, não.
Aí a pessoa entra num lugar desse aqui, ó, uma hora dessa da manhã, calcula, gente. Mostra. Aí que beleza, ó. Vou levar um pouquinho pra Jana plantar, se ela não tiver lá. É. E o resto eu vou deixar. Deixa eu ver ali com o seu Deco. Cheiro mais bom. Olha que terra adubada, tercada, gente. Não tá afundando, não. Até gosto. Aquela laranja, abacaxi. Laranja, abacaxi? Olha. Nunca ouvi falar. Olha que tá. Então. Seu Deca, aquela laranja panásia, o senhor conhece? Não. Tem um pé de laranja panásia, seu Deca? Lá, olha que bonita a laranja que está mostrando ali. Lá no... Daquela dá 180 quilômetros, mais ou menos. Chama a laranja panásia. Essa aqui é a laranja abacaxi, eu não conhecia. Bom, pessoal, seu Deca está apresentando para nós a primeira mão, laranjas abacaxi. De onde veio essa muda, meu amigo? Lá de Viçosa. Não é à toa que a planta está viçosa. Isso tem um IP? Viçosa é uma cidadinha lá de lá de Belo Horizonte. E ela subiu ali, seu Deca. Foi lá no galho da pera, ó. E deu uma. Ali, ó. A laranja ali, ó. Enroscou no galho da pera lá. Tem um biquinho. É, tem um biquinho ou é uma aranha que fez uma casinha na ponta? Não. Não é à toa que ele passa as horas dele no dia. Olha lá aqui, abacaxi. Que coisa mais linda. Isso é bom, a salada isso aí é muito bom. Ah, deixa eu ver. Segura aí, Madalena, que eu vou mais perto aí. Pera aí, vou mais perto. Deixa eu passar aqui perto para não pisar nos covos do seu Deca aqui. Para mim, devagarzinho eu chego lá. Mas tem um biquinho, ó. É mesmo, gente. Tem um biquinho mesmo. Aqui, ó. Você tá aqui também? É mesmo. E olha que interessante. Tem uma gotinha d'água pendurada lá, ó. Então essa é a chamada laranja abacaxi. Tá verde. De lá de longe eu confundi esse biquinho aqui, ó. Olha que peca mais bonita. Deixa eu tentar focar melhor. Olha lá o biquinho. Não, o orvalho ali. Ele é uma graça mesmo. E o pé tá carregado, gente. É bem que a Madalena falou, não são todas que tem o biquinho, não. Só algumas que tem. Aí faz lembrar o mamilo, ó. Que coisa mais interessante. É. Natureza nos surpreende. Mas também, pessoal, eu tô num lugar aqui pisando numa terra tão adubada que tudo que o homem planta aqui, olha que cana, ó, calcula. Aí a água que ele tem aqui é a água que vem da serra, como vocês viram aquele dia. Olha quem tá aqui, Madalena. Não, hortelã. Uma casinha de aranha, gente. Dá uma olhada nisso. Nós chegamos conversando, né, Bê? É. Distraí. Está muda hoje. Um ano não tinha muda. Mandei comprar um ano e não tinha enxergado. Esse pé de árvore, seu Deco, qual que é? Hein? Esse pé de árvore aqui no meio, qual que é? A árvore chama amendoim brabo. Amendoim brabo? Mas é de comer. A fruta. Come? Ela dá amendoim. Um vasinho de amendoim, né? Mas come. Ué, então não deveria chamar amendoim bravo, né, seu Deco? Mas a tábua é grande. Gente, dá uma olhada no final ali, no fundo ali, que coisa linda, aquelas nuvens, ó.
A gente vai ficando na roça e começa a aprender a contemplar as bênçãos de Deus até nisso. Não, ainda não. Agora aqui eu vou mostrar a cebolinha. E olha só. Dá uma olhada nisso. Bem, essa é a cebolinha. E aquele ali é o cebolão? Cebolão. Esse é o cebolão? Uhum. Gente do céu, que coisa mais linda, hein? E a gostosura disso aí num prato, seu? Um bife bem temperadinho com isso aqui. Fala pra mim. Prefiro no frango. Franguinho. Casinha de aranha. Faz isso com eu, não. Olha, gente. Que tamanhozinho de chuchu, ó. Ele é bem pequenininho. Deve ter uns 2, 3 centímetros, mais ou menos. Depois transforma naquela peça linda pra gente depois escolher e comer. Que coisa mais graciosa, né? A mão de Deus é fantástica, né? E tem uma riqueza aqui no chão que é serraia. Olha que beleza, olha que linda que está a serraia aqui ali. O senhor plantou ou nasceu naturalmente? Isso aqui é natural, né? Ela nasce, né? Nasce sozinha. Onde arranquei o colosso para lá. Mas o senhor levou para comer? Levei para comer. Mas não é como? Sim, é uma delícia a serraia. Eu gosto de serraia também. Essa ali de lá da coisa. Olha lá que tanto tem no pé de. Aqui, gente, ó. Do lado de cá já está até ficando velha já. Está até passando já. Nossa, esse pé de mamão é velho, hein? Olha. Nós lembramos dele quando tava com aquele galho quebrado, né, bem? Gente, isso aqui é o tronco de um pé de mamão. Aí um dia eu vim com a Madalena aqui e ele tinha quebrado. O senhor deve estar até um pouco preocupado que ele tinha quebrado. Eu acho que o carinho que ele pegou por esse pé de mamão é muito grande. Aí ele quebrou e a bênção de Deus é tão grande que ele renovou e olha o tamanho que ele tá. Eu vi um negócio aqui. O que que eu fico... Eu acho que é alguma abelha que fez a casa aqui. Ali, olha. Não, já tirou os filhotes, né, bem? Com certeza. E foi embora, largou ali. É, então. Olha só, que interessante. Lembra pra que servia o chá das flores, Madalena? Não. A minha mãe dava chá de flor de mamão pra nós. Eu não lembro pra quê. Bota no comentário aí, por favor, gente. Eu lembro que minha mãe fazia isso, mas eu não lembro pra quê. Mas vocês que sabem, fale pra nós. A gente pegava a folha da mamona, o canudinho, e cortava pra fazer bolha de sabão. Você lembra? Lembro, eu fiz muito também. Ah, é, sobrou um pezinho. Não tinha canudinho. Sobrou um pezinho ali, Madalena. Um milagre. Sobrou um pezinho de milho vassoura. E tá soltando pendão já. Que coisa, não? É, pra quem gosta de roça, a boca tá cheia d'água. Ah, achei um pé de quiabo. Com quiabos. Tá ali, ó. Vou chamar isso aqui de a horta do seu Deca. A horta do senhor Deca. Uma bênção de Deus, que esse homem tem uma mão. Ah, esse aqui tá meio fechado. Ah, não, é, esse aí não tá. Tem que ser... Mas... Aqui, mostra aqui, ó. Mostra. Abaixa mais a mão aqui, ó. A gente arrancava assim a folha. A folha, né? O talo cortava aqui, ó. Mas com a faca, né, bem? Que é o mais certo, com né? A faca. E aqui ele é oco. Ele é oco, né? Segura aí. Deixa eu ver. Olha lá, ele é oco. Esse aqui tá meio fechadinho porque ele é pequenininho. Mas você pegou também o fundo dele lá, onde ele encontra com o tronco. Peraí. Aí, ó. Isso aqui que era o nosso canudinho. Para fazer bolinha de sabão. Para fazer bolinha. E quantas bolinhas de sabão nós fizemos, era né? Era sabão de bola, que a gente fazia uma aguinha. E ficava fazendo as bolinhas. É. Hoje... Suprava. Que coisa, tempos né? bons, que saudade. Dá mesmo. A gente vai andando, pessoal, e vai vendo as bênçãos de Deus. E Madalena falou, bem, olha isso aqui. Gente, isso aqui é mastruço.
uns conhecem por Mentruz, outros conhecem isso, por Erva Santa Maria. Quando nós jogava bola, havia tomar aquela pancada que ficava roxa, pegava isso daqui, misturava com cebolha, que não existe cebolha. Cebola? Com cebola, é a emoção que é muito grande. Misturava com cebola e sal, fazia uma plastra, nós falava plastra, é uma pasta, e amarrava no joelho ou na onde machucava. Ou na canela, ou no joelho. Se fosse na testa também. A minha mãe batia no leite, dava pra nós beber. Isso, pra tirar a lombriga. E olha, no outro dia a perna tava 10, pronto pra outra cacetada. E tem um pezinho de colorau aqui já não... Tem alguns frutinhos? Ali que eu tô falando, ó. Aquela planta que eu confundi com a outra. Gente, eu acabei de ver aqui, ó. Essa que eu acho que é a terramicina, não é essa, Bem? Acho que sim, que ela é mais rasteira. Essa eu confundi com aquela outra ali. E aqui o nosso pé de... Arruda. O mineiro quando ele fica admirado, gente, ele fala, nessa região que eu tô, você conta uma coisa assim que ele fica admirado, você fala assim, arru. Agora eu completo e falo, dá. Mostra ali o pezinho de colorau. Pezinho de colorau, já foi cortado as pontas, o Deca colorau, já colheu. Ou urucum. É, urucum. Tem um caixinho ali ainda, Bem, ó. Tem. Oi, gente, tá tão abandonadinho, gente. É, mas o pé deu bastante, viu, pessoal? Ah, aquela senhora lá, querida amiga de São Paulo. Eis aqui um pé de fumo. Aqui, a Madalena achou um pé de fumo. É assim. Ela tem umas flores tão bonitas, Madalena, eu acho. Tem. Eu até um dia fiz uma gravação e filmei a flor do pé de fumo. Eu acho ela tão bonita. Aí a florzinha, como que é? O fumo também é remédio, mas sim, eu não sei pra quê. Sim, é remédio. A parreira de chuchu ali. Gente, eu tô filmando essa pedra. E nessa pedra é que ele afia as facas. Quando acho ele vai que você matar. Já mostrou no canal alguma vez, né? Quando ele vai matar porco, é nessa pedra aqui. Então o que ele faz? Ele molha a faca nessa torneira aqui. Na torneira não, porque a torneira não molha, quem molha é a água. A torneira tá aberta, aí molha, aí vem aqui. E, é assim? Isso, e faz esse movimento na faca, molha aqui novamente, e assim a faca fica tão afiada, mas tão afiada, que olha, eu fiquei admirado. E eu colocou aqui no tanque, já pronto pra isso. Aí, Bem, olha que planta, vamos chamar essa planta aí, ó. Isso aqui, ó. É um cacto. Um cactozinho, né? Uma orquídea, uma angioras. Outra orquídea aqui e outra aqui. É. Olha ali o estoque de lenha. Mostra ali o estoque de lenha. Estoque de lenha. Ah, Madalena, você sabe quem está precisando disso aí? Nós mesmos, para plantar orquídea. Você sabia que a orquídea se dá bem nesse tipo de madeira? A madeira do café que é excelente para ela, né? É. É. A aroeira também, ela gosta muito da aroeira. E o seu Deca tem esse... Essa madeira aqui colocada no chão, ó, tá enfiada no chão ali, cimentada. Com certeza ele usa. Os antigos têm uma sabedoria que nós modernos não temos, né? Aí, ó. Pra fazer muita coisa, né, Bem? É, não imagino como é. Ah, você pode. Ou se é pra cortar alguma coisa. É. Acho que é um cepo, né? É um cepo. Um cepo é pra cortar um osso. É. Um machado, alguma coisa assim. É. Bom, continuamos. Aí, aqui tem mais vassourinha. Que bonitinho. É, mais vassourinha secando. Tadinho. Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra você. Já mostrei uma vez, vou mostrar a segunda vez. Aqui não se mata passarinho, certo? Então o que ele faz? Ele coloca essas cabaças aqui pros canarinhos, ó. Aí ele pegou umas cabaças modernas. Eu vou mostrar pra vocês quais são as cabaças modernas. Cabaças modernas. Cabaça aparece aqui no vídeo que eu quero. Ah, lá. Ali, ó. Uma cabaça moderna. Eles fazem o ninho lá dentro. Tem mais outra ali. Ele faz o ninho lá dentro. Ó, que chique, ó. E a cabaça convencional. E ali sai bastante canarinho. Dá até para escutar eles cantando. Celto. Fogão do seu Deca. Já tá aceso aqui. Já tem uma panela ali em cima de pressão. E já tem uma panela... Opa, uma chaleira de ferro. Que beleza. E ali tem uma moça bonita com o vovô conversando.
O vovô tá ensinando ela. O vovô tá pintando pra você? Ah, só pintando junto, né? Tá, ah, tá pintando? Ela que ensina o vovô? Ela que ensina o senhor? É. Olha, então você é professora? Você é professora? Tá ensinando o vovô? Oh, coisa linda, meu Deus do céu. Gente, olha o que, que a pessoa que não tem celular na mão faz. Hã? Que quadro mais lindo de se ver, né? O vovô, junto com essa doçura aqui, ambos pintando, olha lá. Ambos estão pintando. E essa interação aqui não tem mais, que acabou. Quer dizer, não tem mais. Eu tô vendo aqui, portanto tem. Agora o peixinho. Você tá pintando o que aí? Macaco. O macaquinho? E o vovô tá pintando o que? O que, que é isso que o vovô tá pintando? Peixe. Não, o outro lá. Esse? É. É um gatinho? E o outro é um peixinho? Mas você já viu o gatinho vermelho já? E esse aqui é o quê? Ah, aquele é um caranguejo. Aí tem uma vaca. É pra guardar. Não tem riqueza que paga isso nessa Deca. Não tem dinheiro que paga uma coisa dessa, né? Você não tá ginástica de criança, né? É, tá toda feliz da vida. Ela é. Muita. É o xodó nosso. Ei, coração do vovô. Essa aí já faz parte de quantas bisnetas já? Sete bisnetas. É. Qual é o seu nome, moça bonita? Amanda. Amanda, você tem quantos anos, Amanda? 4 anos? Olha só que bonitinha. Você está em qual ano da escola, Amanda? Está em qual ano na escola lá que você está estudando? Tá no primeiro ano, segundo ano, terceiro ano ou você não tá na escola ainda? Tô na escola ainda. Não tá não? Ah, tá no prézinho. Tá no pré. Fala, tô no pré, moço. Tá no prézinho? Amanda, você quer ser o que quando você for grande? Quem você quer ser quando você for grande? Hum? Fala pra mim o que você quer ser quando você for grande. Você quer ser uma professora, você quer ser uma doutora, você quer ser o quê? Doutor. Hã? Doutor. Doutora? Você quer cuidar das pessoas? É, a ideia dela é ser doutora. Ela fala isso? Bom, o vovô pra bancar a faculdade pra você, você já tem, viu? É o sonho dela é ser doutora quando... Não, pera, tem outro mais. Deixa eu... Que bonitinha ela, né? Quer ser doutora. Ali tem uns pés de pinhão, gente. E tem um cidadão que tá passando de moto lá e tá catando pinhão. E a moça daqui viu. Ele tá lá, agora eu perdi ele, que ele tá lá na estrada. Pegando pinhão, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, ele nem imagina que eu tô filmando ele pegando pinhão. Olha os pés de pinhão lá, ó. Olha que bastante pinhão que tem lá. A moça daqui viu lá. Que coisa, não? É, morar na roça tem essas vantagens, né? Aí lá, deixa eu puxar agora pra mostrar pra você onde ele tá. Deixa eu ver, eu perdi que tá muito longe, eu distraí um pouco na hora que eu puxei o zoom. Poxa vida, o rapaz tá pra cima, eu tô filmando pra baixo, olha lá. Pegou bastante, hein, Madalena? Olha lá quando ele pegou, pessoal. É, cidadão, vai comer um pinhãozinho fresco, hein? Isso é bom. Tá pegando mais, quer dizer que tem muito ali. Quando passar mesmo. Ali cata bastante. Quem vai varrer? Né, velho? Quem vai rapar? Gosto desse barulhinho que a galinha faz? Dá atenção pra ouvir a casinha assim. Dela.
É gostoso ouvir. Tchau pra vocês. Vai com a mamãe lá, vai. Que rosa bonita, não? Lindas, né? Tem um cidadão que entrou no canal que ele tava falando pra mim que ele gosta muito de flores. E o sol agora tá num momento bom pra você filmar, porque ele tá batendo bem de frente. Olha só. Que graça, né? Hibisco é uma planta comestível, né, bem? Faz chá dela para emagrecimento. Tem essa dália, dália amarela. Fazia anos que eu não via dália amarela, hoje eu vi. Você mostrou aqui a dália? Filmando agora mais de perto aquela plantinha que o seu Deca mostrou. Diz que ele ama esse tipo de planta aqui, de flor, né? Chegando uma abelhinha ali, mas tá chegando na parte de baixo. Chegou outra. A abelhinha lá. Marapuazinha. Pegando pólen, né? Olha que belezinha de cena. Olha o botãozinho de rosa, que delicadinho que ele é. Eu acho que ele passou alguma coisa nas plantas. Tá tudo branco, né? Será? Não sei se é alguma coisa pra tirar praga. Alguma coisa assim. Muito bonito, né? E tudo começa mais ou menos assim, quer ver? Tudo começa mais ou menos assim, ó. Esse botãozinho, ele se abre, fica desse jeito aqui em cima. Depois ele continua se abrindo e termina desse jeito aqui, ó. Muito chique. E para quem gosta de orquídea, eis aqui uma qualidade que eu conheço como chuva de ouro. E aqui também tem um cacto que também já está dando fruto. Ó. Deixa eu puxar para cá. Aí para dar o foco. Survive.